A paz de Deus a todos que estão entrando. Já podem chamar os buzinos aí. Ah, e hoje meu namorado está aqui comigo, só que ele não quer aparecer. Vamos botar mais algum para deixar mãozinhos. Nossa, perdi um hino que tinham chamado. Chamando o hino 15. Quinze. Vai pra lá. Sai, meu. Sai daqui. Deixa eu tocar. Sai da pedaleira. Para o hino 374. Ainda para folhear. Pode. Sai daqui, meu. Sai da pedaleira.
Mesmo. Cantar não vai dar certo. É nada, é mentira. Ah. Deixa eu ver se alguém pediu mais outro. Enquanto é isso. Vamos para o hino 368. Thank you.
mais, né? Hã? Quantas pessoas tem? Aqui mostra 12, mas é mais. Hã? Depois faz a contagem certa. 104. 186. E meu pai que tá pedindo pra entrar na live? Tá pedindo pra entrar? Tá. Vai deixar? Vou, vai. Chamar. Não pode participar? Foi. É, vamos lá. E no 3, lá no 4. Só que eu não sei se é a internet. Eu acho que é a internet. Mas vê se continua travando. Thank you.
Dois, oito, meio. Gracias.
Maro,
Eu vou encerrar, mas eu vou tocar esse último hino antes. Nós vamos tocar esse último hino para encerrar a live, porque eu acho que a internet aqui de casa está ruim, por isso está travando tanto para vocês. Então vai ser o último hino que a gente vai tocar. Hino 201. Tá saindo ruim pra vocês aí. Mas Deus abençoe que eles acompanharam a gente até aqui. E quem sabe eu não trago mais lives, né? Com eles, que é um pouco difícil. Mas então é isso. Deus abençoe vocês. Boa noite a todos. A paz de Deus.